Rapaziada, começando o bike check aqui. A bike é uma Caloi Elite 10. Aí, ó. Você pode ver aí. Aro 29. Com um aro. Esse aro aqui, ó. Blackjack XC29. Aí. Ela tá com um pneu Continental. Aí, ó. Esse aí que vocês estão vendo aqui, ó. Aí, ó, da Continental. Pneu sem câmera. Tá um pouquinho meio murcho aqui. Já precisei a válvula dele. Aqui tá sem o biquinho de encher. Tá só na válvula aqui, ó, mãe. É um pneu sem câmera. Ela é freio a disco. O disco dela é da Shimano. O cubo da Shimano. Tem uma suspensão RST Mega hidráulica com trava no guidão. O cabo aqui, ela trava aqui, ó. Vou colocar aqui pra que ela trava aqui, destrava. Voltando a falar, ela tem um freio hidráulico na frente e atrás da Shimano, que já veio nela. Eu acho que é o M315, não sei. Não dá pra ver o modelo aqui. Vou ver se tem alguma parte aqui que mostra o modelo dele. É, galera, não dá pra ver o modelo, mas é isso aí. Ela tem o pé de vela da Shimano. Pedalzinho aqui normalzão. Atrás também tá com o pneu Continental. E o aro Blackjack XC29. Mesma coisa. O disco da Shimano também. O freio. Aí, ó. Shimano. Vou virar ela aqui, galera. Vamos lá. Tem o selinho aqui. Esse selinho aí, Epic. A mesinha dela. Aqui a caixa central é TSW. A mesinha aqui não tem escrito a marca, mas é tudo original. Tem um alongador TSW. Aqui os suportezinhos aqui. Tudo aqui. O movimento central dela nunca foi trocado, eu não sei. Ela tem um quadro 17 aí, ó. 17, tá? Vou virar ela aqui, ó. Tem a luzinha aqui. Ligar. Vou virar ela aqui e volto. Voltando aqui, galera. O pé de vela Shimano, né, que eu já falei. A coroa dela é essa marca aqui, ó. Aí, ó. Essa marca aí. Aqui atrás ela tem um macaquinho Shimano Acera. Não sei se é assim que se pronuncia, Acera. Deixa no comentário aí. No comentário não tem áudio, né, mas... É esse macaquinho aí. A catraca dela é da Shimano também. Tá escrito ali, ó. Viu aí? Shimano. Tá meio sujo, que já tava guardado um tempão. Aqui na frente tem um macaquinho, o trocador Shimano com o negócio aqui Hyperdrive, igual a coroa. Porta-garrafa aí. É isso. Acho que não tem mais nada pra falar. Já mostrei tudo, eu acho. Tá aí a bike. Então, é isso aí, ó. Pegar uma visão dela aqui, ó. É isso aí a bike. Beleza? Falou.